Estou aqui com a minha mascarilha. Qualidade. Ah, tem que ser, não é? Malta do Aço, como vocês gostam e eu ainda gosto mais, hoje vamos filmar mais um G40, mas este, enganem-se já vocês todos, é um G40 que nunca passou aqui pelo canal, completamente diferente, uma mecânica completamente diferente, não há cá o compressor, o típico 1300 compressor, nem o típico 1300 a turbo, temos aqui uma mecânica diferente. Hoje vamos andar num G40, que já não é G40, passou a DOC 16 válvulas, pois é, vamos andar no G40 16 válvulas, uma coisa que eu nunca tinha, vou ser sincero, nunca tinha visto nenhum, e aqui com o nosso amigo Paulo fez questão de trazer ao canal para mostrar aí à malta do Aço que os bons G40s não são só com 1300, também existe mais válvulas para além das 8, não é? Exatamente. Eu vou-vos deixar aqui só um cheirinho para seguirmos para a introdução. Ok? E agora a seguir à introdução vocês já vão ver mais do G40. Vá, fiquem por aí e até já! Yeah! Started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie, now you see us blowing up. People used to front, now you see them showing up. So what's up? I've been down and out, but look, keep it a buck, I don't fuck with these niggas. Always been one up on all of these niggas. They be trying to front for all of these bitches. I ain't got time cause they all in they feelings. Ice of the gang and we making a killing. It's 2020 and they notice the vision. You be there. Então vamos lá, Paulo. Choca aí, obrigadão por teres trazido aqui este carro. Obrigado. Já me informaste que a luz está aqui a piscar, mas é pancada. É, posso estar descansado. É da Figadeira. É da Figadeira. Olha, deixa-me só ouvir o espirro mais uma vez. Deixa-me. Fala-me deste carro, antes de irmos à mecânica, à preparação em si. Pá, para já diz olá à malta. Bom dia a todos. Que bom dia, e se vocês estiverem a ver isto à tarde? Não é? É igual, bom dia. É igual. É igual. Olha, fala-me deste carro. Este carro era um G40 genuíno? Genuíno. Todo original quando eu comprei. Tu conhecias que é o antigo dono, calhou a comprar? Foi por acaso, passei na rua e vi o gajo com o papel. E estava mesmo como nasceu? Todo stock, nem o compressor ainda nunca tinha sido aberto. Quantos quilómetros tinha, lembras-te? Já não me lembro. Mas o compressor ainda nunca tinha sido aberto, nem sequer. Mas depois isso... começa-se a mexer, acabou. Yeah. É. Isso foi há quanto tempo é que tu tens este carro? Acho que fez o meu nome em 2008. É? Ok. Epá, acharam um G40 original em 2008. Todo virgem. Ah, e atenção! Já foi um milagre. Tem dois registros, porque eu pus o carro ao meu nome, senão eu só tinha um. Boa. Olha, e tu com ele, a G40 ainda, chegaste a modificá-lo? O que é que fizeste no motor do G mesmo? Foi só... o compressor saiu, foi todo cortado. Arratado por dentro? Todo arratado, não havia mais nada para ratar, levou uma poli, acho que mexeram no chip na altura também, pronto, já ficou engraçado. Mas lembras-te quantos cavalos ele tinha feito nunca na altura? Banco de nunca foi ao banco, era não. Pau de meia-noite? Não, só agora é que ele teve que ir ao banco de ensaio para fazer a eletrónica para ele. Ok, sim, com esta mecânica, mas com a do G nunca quiseste saber? Nada, zero. Foi sempre brita e siga? Exatamente. Mas ele andava bem? Gostavas do carro? Só o trabalhar dele, aquela zoada do compressor. É, por isso é que eu comprei o G40, por causa da zoada do compressor. O burro típico, não é? Aquilo foi. E depois diz-me, o que é que aconteceu a esse motor para teres que trocar? Começou a ficar cansado. Começou a ficar muito cansado, até que apagou. Olha, já vamos falar desta mecânica, eu vou aqui dar um cheirinhozinho nela. Eu estava à espera que ele
enchesse mais a G40, que é logo ali às 2000, estás a ver, sentes logo aquele kick. Mas não, isto parece tipo um Honda, quando chega ali às 5, sentes ele empurrar, é sim, completamente diferente, meu, espetacular. Está um bocadinho melhor que o Honda, há bocado já. Sim, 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 já houve aqui um, o homem veio filmar comigo e teve aqui logo um encontro inesperado. Teve que dar logo uso aos cavalos e houve um Honda que ficou assim um bocadinho impressionado. Não estava à espera que estas 16 válvulas, que é melhor, que fossem as 8 em vez das 16. Não, mas é pá, sentes o carro. Não, está engraçado. Quando ele chega às 5 é que ele tem aquela jarda máxima. Vou carregar assim de segundo, ó. Velho gás. Olha. Aqui. Aqui é que ele enrola. Muito bom, meu. Muito bom. Este carro, ou seja. Isto andar no banco do pendurão. Até está arrepiado, ó. Não é a mesma coisa que estar aí. É, ao lado, é sempre lixado, né? Não, o que é fixe no carro. É, ele não começa a patinar à maluca e o carro vai andando progressivamente. Mas isso, quando ele já vai a andar. Mas isso foi depois de meter estes pneus, não me perguntes que pneus é que são pneus, 4 pneus novos, suspensões novas, é que ele conseguiu fazer o que está a fazer agora, porque antes patinava, sempre a patinar, O normal do GS é carregar a segunda e ele. Exatamente. E acabas por perder muito andamento no carro. Este carro, quando te mete a potência, tu já vais a andar muito bem. Metes-o aí assim mais ou menos às 3000 e esmagas. Depois é que tu esmagas para tu veres a reação dele. Quando ele já vai a andar. Cheguei mais ou menos às 3000, se tu esmagares, tens carro. Pelo lá embaixo é que ele enrola muito bem, meu. Estou a gostar, estou a gostar. Vai, eu sou suspeito, eu repito isto em todos os vídeos de G40, eu adoro esta. Epá, e agora este homem traz-me um 16 válvulas, fala-me deste motor. Este motor é o do Polo 16 válvulas. Sim, o 1400. Que tu, quando o do G morreu, resolveste dizer, epá, estou farto do 8 válvulas, farto do 1300. Farto de compressor, farto de tudo, agora é para fazer à patrão. É. Estou 1400 16 válvulas de 100 cavalos. Que era de um Polo 16 válvulas, Polo, certo? Sim, do Polo é o 16N. Do 6N, 6N. 6N, isso, é isso mesmo. Exatamente. Levou pistões forjados, com o segmento forjado, levou bielas do Golf 1800 Turbo. Isto levou tudo forjadinho. Tudo forjado. Tudo forjadinho, ok. O cientista que fez isto diz que aguenta até 350 cavalos de pressão, sem dar raia. Olha lá. Chega aqui às 5. Acabou, deixás ir até ao norte, tudo aqui no pareio. Olha, o gajo começa a levantar a frente, meu, é espetáculo. Quer ser embora. É espetáculo. E assim com este alcatrãozinho bom. O Turbo. É uma relicazinha que está aí, que eu não me vou desfazer dele. Já me disseram para pôr um turbo recente, mas não, fica assim. Este é um turbo que estavas-me a dizer de um Porsche. Um Porsche de 1988. Uma coisa antiga, foi o quê? Reconstruído e metido aqui? Não. Conforme saiu do Porsche está aqui. Ah, já ele estava bom? Estava ótimo? Bom. Ainda é o mesmo. Não vou revisando nenhuma manutenção nenhuma. Foi montado aqui e acabou. Andou muito tempo a fazer só um bar por São Turbo, agora tem mais qualquer coisa que eu nem sei quanto. Mas está bom. Espetáculo, meu. Pô, obrigado por me trazerem estas pérolas. Já é o tempo que eu andava. Eu gosto tanto disto, para meu. Para mim fazer isto. Gosto tanto disto, pô. Espetáculo. Mesmo se o gajo levou pistão, biela, segmento, tudo à patrão. Cabeça trabalhada. Cabeça ratada? Também, boa, espetáculo. Tudo trabalhado. Não veio, não ficou stock como estava. Estava stock quando estava ali no chão e eu estava a olhar para ele. Quando foi para o sítio, já ia todo cortado. O sistema de alimentação acho que é do G60. Ah, o coletor de admissão? O coletor de admissão é do G60. Okay. Tem uns injetores grandes, acho que é de um 1800 Turbo, de um Golf qualquer, nem sei. Okay. Isto foi aqui uma mistura de Golf com G60, com G40? Sim, mas eu só queria o carro andar, não sei muito. Depois é que subo assim por alto, mais ou menos. O que é que tinham feito, já? Mas de resto. Ei, espetáculo. Dá. Olha, intercolor, o que é que isto tem? Original do G40. O original do G, ok. Este carro foi tentar mantê-lo o mais discreto possível. Vês para fora, parece um G40 normal. A tanga toda é que está debaixo do capô, mas desde jantes, a pneu, com a medida de origem do livreto. Mantê-lo assim, a linha de escape, não perguntes quantos milímetros é, que eu não sei. Pá, pelo... Mas fiz na casa de escapes do Areiro. Ah, fizeste lá o escape, ok. Casa de escapes do Areiro. Bem conhecido.
fez a linha, ele é que montou, fez os coletores para o turbo, lá na casa de Cachoeira, até atrás. Ah, os coletores foram feitos lá, ok, boa. Panela final, também da casa de escapes do Ariano. Ok, ok. E é o que temos. Olha, ele não está muito baixinho em termos de rebaixamento. Não, ele... Sabes qual é a suspensão que tem? Estava-se... acho que é Monroy. Sim, o rebaixamento, ele estava rebaixado 6 cm à frente, 6 cm à frente e 6 cm atrás. Uhum. Tiraste? E eu acabei por tirar atrás os 6 cm e meti as bolas de origem. E às vezes com 5 pessoas aí o gajo roçava para todo lado. Ah, estava muito baixo. Yeah, yeah, assim ficou minimamente. Cavalinhos? Arrancou 268 cavalos. 268, ok. E o dia estava muito quente quando se mediu a... quando se fez o teste de cavalagem, estava muito quente. Estavas-me a dizer que a eletrónica foi feita no nosso amigo Kissifuro, lá em Vendas Novas, certo? Foi, acho que é isso aí, o RR. Porque quem levou lá foi o teu preparador, é que levou sim, o carro. Sim, ele é desta banda. Quando tu entregou já ia pronto, afinadinho, tudo à maneira. Porque o carro foi todo feito e ele entregou-me o carro não puxava. Uhum. E ele disse, não, agora temos que ir, foi mesmo para fazer a rodagem e agora vai fazer a eletrónica. E ele fez a eletrónica e deu o reino todo dentro do carro. É que ele ficou assim. Pô, o reino todo. Completamente original, só tem aqui um rádio que curiosamente é um rádio que eu já apresentei no canal. Eu tenho um rádio destes, tem ali um manómetro da mistura, tem aqui um manómetro de pressão de turbo. Interior original, não se passa nada, parece que nasceu assim. Eu só faço isto só para ouvir o espirro, não precisa mais. Estava assim a ver, não é? Não, embrulha para baixo. A fazer um bar de pressão de qualquer turbo, uhum. Passou para baixo do que marca. Pois, estava assim a ver. Para quem diz que os G40s não fazem ponta, não passou. Não são todos. Eu aos 50 anos consegui dobrar para me sentar aqui dentro, um amigo. Vais andar nele. Eu vou dar a lume a muitos gajos. E ó cota, embrulha. É mesmo isso. Está mais ou menos apresentado aqui o G do homem. Sim. Deu para vos mostrar uma preparação diferente, não é um G40, é um 16 válvulas 40, vá. Vamos dar um nome aqui maluco já assim. Exatamente. Como vocês veem, saúde em altas. Não lhe falta. E eu não vou já vou dizer, ah, mas continua, não, o carro não é meu, isto não é para estragar, é só para filmar. Isto é só para filmar, não é para estragar. Vai gás. É só para vos mostrar. Carrinho, a preparação, sem estragar nada ao dono. Bem, da minha parte despeço-me mais uma vez. Obrigado por estarem a assistir. Obrigado aqui ao amigo Paulo por ter trazido esta peça. Obrigado, eu. No meu canal é única, nunca tinha tido um G assim. E acho que vocês, muitos de vocês, nunca tinham visto um G assim. Um grande abraço. Na descrição, se quiseres que eu deixe algum link do preparador, alguma coisa, dizes-me que eu coloque. Não. Ou não vale a pena, pronto, não interessa. Vai estar as minhas redes sociais, as plataformas, essas coisas todas. Vocês já conhecem de trás para a frente, Instagrams e Facebook, essas coisas todas. Fiquem bem. Pessoal, fiquem bem. Grande abraço. E dê-lhe gás. Dê-lhe gás. Gás. Bem, malta, a finalização é sempre um arranquezinho, com a devida autorização do dono. Eu cá me parece que este carro não vou arrancar nada de jeito, porque não estou nada familiarizado aqui com o turbo e tal, mas pronto.
tempo muito cedo. Isto é para fazer arranques, é para saltar para a frente. Yeah. Troquei, bem, disse logo que eu estava habituado. Típico G40, sai o fumo das rodas pela solfagem, né? Cheiro do pneu cá dentro. Os G40s fazem todos isto. Vai. Pronto, olha, foi um arranquezinho mais ou menos que eu. Pá, para a primeira vez não quero é marisco, não é? Dia segunda muito cedo, era. Geri ali primeiro, mas não, a segunda mas também, foi muito cedo. Isto também é muita pressão, papai. É muita pressão. Vai, malta. Gás! Fiquem bem, muito gás! Muito gás! Quem só conduziu carros novos não sabe o que é conduzir um carro destes. Exatamente. Não sabe o que está a perder.